Nós estamos com a professora Maria Helena Tomil, atual diretora do Colégio São Paulo de Ascurra, que vem passando por um processo de reformas e se preparando para o seu centenário, seus 100 anos de existência. Professora Helena, como que a senhora conheceu esse colégio? Isso foi em 2003, né? Iniciei aqui como professora, claro, né? Mas comecei aqui como professora e hoje já faz 17 anos que estou aqui. E passei por vários processos, claro, e hoje estou como diretora executiva da escola, né? E a escola vem passando por uma manutenção, digamos assim, né? Algumas coisas não que foram mudadas, mas que foram modificadas por alguma forma, principalmente a pintura e tudo mais, por ser ela uma escola da rede salesiana, né? E, enfim, estamos aqui com 350 alunos, firmes e fortes, numa cidade pequena, de Ascurra, completando na próxima semana os 95 anos. Né? Então, daqui a 5 anos, nós estamos, então, fazendo um centenário, né? 100 anos de existência de uma escola que tem valores, que ainda está muito forte os valores dela e que promove conhecimento junto com valores, junto com o cuidado, junto com a acolhida, uhum. E, enfim, e de seminário, né, de mais de 300 seminaristas, viramos agora com 350 alunos que já não são mais os seminaristas, mas estão semeando a obra de Dom Bosco pela cidade, ou por que não dizer, pelo nosso bairro. São crianças de idade entre? De 2 anos até aos 17 anos, que termina o terceiro ano do ensino médio. E a senhora vinha explicando para nós, que foi o que nos trouxe aqui, essa reforma de equações. Então, existe cores, que é de um conjunto dos colégios salesianos, mas há uma preocupação em manter a originalidade. A originalidade, com certeza. De alguns elementos. As cores foram alteradas porque são da rede salesiana de escola, que move o branco, o azul, o vermelho em pequenos detalhes. E por isso também a mostra do tijolo, né? O tijolo. E com a mostra do tijolo é para dizer que realmente é uma construção muito antiga, uhum. Né? É claro que isso pode vir daqui a 20 anos, ou sei lá, daqui a 50 anos, alguém que vai querer cobrir isso, né? Uhum. E assim vão acontecendo. Mas cada etapa com suas características, digamos assim. Mas a arquitetura em si não foi modificada em nada. E os interiores dela também é conservado, com a madeira, né? O assoalho de madeira, o assoalho que no pórtico, no longo do pórtico também. Nós sabemos que várias escolas desse porte vêm sofrendo reveses econômicos e, de repente, é uma forma de sobrevivência dentro de um grupo, né? Mas o objetivo da nossa visita também, esclarecendo as pessoas que vão assistir, é registrar essa história. A professora vai enviar fotografias e nós vamos escrever essa história para ficar registrado para os 100 anos. Eu só gostaria de agradecer, foi uma sorte encontrar a senhora aqui no final da tarde de uma segunda-feira, dia 22 de fevereiro de 2021. Angelina Wittmann, Ascurra. Muito obrigada. Obrigada, eu agradeço muito.